Notícias agora da cidade de Piuí. Uma casa foi alvo de um ato de violência que assustou uma vítima aqui na cidade na noite da última quarta-feira. Uma pessoa que ainda não foi identificada lançou uma bomba do tipo garrafão pela janela de uma residência que fica no bairro Elisa Leonel. E ao explodir, além do susto causado pelo barulho, o artefato danificou o vidro da janela, espalhando estilhaços no chão da residência e também no passeio dessa casa. A Polícia Militar de Piuí foi acionada e a vítima relatou para os policiais que se assustou com o barulho da bomba explodindo no momento em que estava preparando o jantar. Ao sair na rua, ela se deparou com os estilhaços de vidros de sua janela. Na esquadria da janela havia restos do artefato explosivo. Bem, a vítima disse para os policiais que não sabe quem poderia ter praticado tal ato e que não possui inimigos e nem desafetos. Ainda de acordo com a Polícia Militar, foi verificado o circuito de segurança de casas vizinhas, mas que essas câmeras possuem visibilidade restrita e até o momento não ajudaram na identificação dos supostos autores, mas que as investigações elas continuam.